Graças ao seu patrocínio, pude expandir meus serviços. Você deseja fazer uma compra? Comida é vida. Obrigado pela sua compra. Coisa interessante. É o tal ditado, de moeda em moeda enche-se a carteira. E sem pensar que estou comprando essas coisas. Tempos difíceis, Ethan. É tudo um investimento, Ethan. Essa modificação pode ser feita num instante. Apenas me ignore. Até a próxima. Ainda tem muito chão pela frente.
A Miranda vê a gente como criança. Ela não liga pra gente. Não liga. Ela já perdeu a humanidade faz tempo. Eu tenho que destruí-la. Eu não tô nem aí pros seus problemas familiares.
Novo.
Logo, ela vai começar a cerimônia com a sua Rose. Se isso acontecer, já era. Para sua filha e pro vilarejo. Mas fica tranquilo. Eu vou pará-la. Vou usar a Rose para matar a Miranda. Tadinho do papai. Você é o único que não vê o potencial da sua filha. Vai pegar a Rose? Quero ver você tentar. Tem mais? Naturalmente. Comprarei em nome da nossa relação. É tudo um investimento, Ethan. Um momento, por favor.
Tenha uma aventura maravilhosa. Thank you.
Registro médico de cirurgia de revitalização. Essa é minha 18ª tentativa. O paciente é Oscar, um cocheiro de 20 anos. Ele caiu bêbado no poço. O corpo está em bom estado. Corte no peito do feto. Agora vou trocar o coração e outros órgãos pelo dispositivo de corpo. O Cadol está aderindo ao sistema nervoso. Está progredindo mais rápido do que antes. Aumentar a metalbumina no sangue artificial deu certo. Agora vou passar uma corrente de 6.600 volts. Isso! Maravilha! Minha criação! Até que fim! Vou pintar aquela maldita. Fim da gravação.
tempos difíceis, Ethan. Você trouxe algo especial? Assegurar mercadorias é mais importante que tudo. Tudo mesmo, amigo. Hã? É tudo um investimento, Ethan. Volte sempre. Ugh!